devolva tudo ao seu pior inimigo com essa oração a São Francisco e São Bento. Eu sou Maria Lúcia, e hoje, convido você a orar junto comigo para pedir que por meio desta intercessão, Deus quebre todas as pragas, maldições, inveja, traições de seu pior inimigo. Não aguenta mais tanta inveja? Quer superar as traições? Gostaria de viver livre de pragas e mal-olhado? Então venha rezar comigo, para que por meio dessa intercessão, Deus elimine todo esse mal que essa pessoa em especial fica enviando a você. Não se esqueça de deixar seu like, se inscrever no canal e ativar o sininho, e assim fazer parte da nossa família em Jesus Cristo. Escreva seus pedidos e desejos aqui embaixo. Juntos, podemos formar uma poderosa corrente de oração, para que nossas preces tenham mais efeitos positivos e rápidos em nossas vidas, e nas vidas daqueles que estão precisando. Vamos começar. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Altíssimo Deus, recorro com humildade ao auxílio de São Francisco e São Bento, para que diante de tua imensidão sejam intercessores em meu favor, pois venho atravessando dias difíceis, marcados por dores profundas causadas pelas traições cometidas contra mim. Aquilo que foi vivido com confiança se tornou um campo de dores que ainda machucam. Por trás de gestos que pareciam sinceros, se escondia a intenção sombria do meu pior inimigo, que agiu com dissimulação, provocando quedas e abalos que ainda repercutem dentro de mim. Nada me preparou para o peso do engano, para o impacto das mentiras, nem para a crueldade contida nas ações planejadas com o intuito de me ferir e destruir tudo o que construí com dedicação e verdade. Peço que São Francisco, com sua alma pacífica e entregue à obediência divina, interceda por mim junto ao Senhor, para que toda consequência dessa dor seja cuidada por tua misericórdia. Que, como ele, eu consiga encontrar equilíbrio diante das angústias que me cercam. Que o Espírito da paz de São Francisco caminhe à minha frente, retirando as armadilhas plantadas com dissimulação, abrindo espaço para que minha história seja conduzida com proteção vinda do alto. E que a pureza que sempre marcou seu olhar seja um escudo contra as mentiras que foram espalhadas por quem desejava me ver em ruínas. Que São Bento, com sua firmeza espiritual e fidelidade ao Altíssimo, interceda diante de ti, ó Deus, para que as ciladas forjadas contra mim percam todo efeito. Que sua cruz sagrada seja colocada como selo de proteção sobre tudo que me pertence, para que os ataques planejados nos bastidores sejam enfraquecidos e convertidos em caminhos fechados para o mal. Que a sabedoria que marcou sua vida me inspire a compreender melhor os perigos ao meu redor e a não mais permitir que a manipulação tome espaço onde a verdade deveria reinar. Que tudo o que esse inimigo arquitetou, toda palavra sussurrada com maldade, toda estratégia que visava meu desequilíbrio, seja transformada em barreiras intransponíveis para ele, de modo que não consiga mais se aproximar nem por meios visíveis nem por intenções ocultas. Ó Deus de justiça, que tudo conhece e contempla, venho clamar por teu cuidado. Fui atingida de maneira cruel, surpreendida por atitudes que ferem a alma, e mesmo quando tentei seguir adiante, as lembranças ainda se levantam. Que o teu amor infinito repouse sobre mim como escudo contra novas investidas. Que nada que seja contrário à tua vontade consiga encontrar acesso ao meu caminho. As traições que sofri deixaram marcas profundas, mas sei que tu podes transformar toda dor em sabedoria, toda queda em proteção e toda injustiça em testemunho de superação. Aquele que se levantou contra mim não fez isso por impulso, mas com a intenção de atingir o que há de mais íntimo. Armou situações,
manipulou narrativas, distorceu verdades e agiu com malícia para me atingir de maneira silenciosa e persistente. Que São Francisco rogue para que minha alma encontre serenidade diante de tudo que foi quebrado. Que São Bento rogue para que o mal não encontre mais nenhum espaço para atuar. E que, juntos, sejam como colunas que sustentam meu espírito nos momentos em que o coração fraqueja pela dor de ter sido traída. Que os passos do meu inimigo sejam detidos quando tentar repetir seus atos, e que o Senhor impeça qualquer nova tentativa de prejudicar minha história. Que ele seja tocado pela consciência do mal que fez, para que não continue lançando sombras sobre a vida de quem deseja viver em paz. Que cada armadilha seja vista por mim antes que se concretize, que eu consiga identificar os sinais de alerta, e que nenhuma nova dor seja causada pelas mãos desse que tanto me desejou o mal. Peço que tudo aquilo que ele tentou tirar de mim por inveja, falsidade ou rancor, seja recuperado sob tua graça. Que nenhum fruto da traição permaneça atuando sobre minha vida. Que todos os vínculos construídos com falsidade sejam cortados, e que nenhuma influência dele continue afetando meu presente. Que todo laço malicioso se desfaça diante do teu poder, e que minha caminhada siga livre dessas correntes criadas com intenção de destruição. Que São Francisco esteja ao meu lado quando o cansaço tentar me dominar. Que São Bento esteja comigo quando palavras duras forem lançadas contra mim com o desejo de me desequilibrar. Que juntos façam da minha caminhada uma estrada protegida, onde o olhar do Senhor se mantenha constante, me guardando dos perigos visíveis e invisíveis. Que todo mal lançado com o desejo de vingança, raiva ou ódio retorne ao seu ponto de origem, não como vingança, mas como aprendizado para aquele que se perdeu em sua própria maldade. Que eu não me perca no desejo de revidar, que eu não carregue em mim os traços da malícia que me feriu. Que eu consiga seguir em paz, mesmo sabendo que fui alvo de traição. Que a tua justiça se manifeste no tempo certo, como sempre acontece com aqueles que confiam em ti. Que meu coração, mesmo ferido, não se corrompa. E que nenhuma das feridas provocadas por esse inimigo se torne corrente que me aprisiona no passado. Que cada dor seja transformada pela tua luz, e que cada lembrança dolorosa seja cuidada pelo teu amor. Que a intercessão de São Francisco e São Bento continue viva e atuante todos os dias, para que a sombra dessa traição não se prolongue mais. Que a proteção vinda do céu me cerque em cada decisão. Que o medo causado por tudo que vivi perca sua voz. Que a coragem vinda de ti me conduza com segurança, e que minha história não seja marcada por quedas provocadas por quem desejou minha destruição, mas sim por recomeços inspirados pela tua mão. Em nome de Jesus, que toda malícia praticada contra mim perca sua influência. Que tudo o que foi dito contra mim com falsidade se cale diante da tua verdade. Que o mal que meu inimigo fez não se espalhe mais por minha vida. Altíssimo e eterno Deus, que tudo observa, tudo conhece e tudo permite conforme tua vontade soberana, neste momento me coloco em oração sincera e silenciosa, buscando a intercessão de São Francisco e São Bento, para que junto a ti possam agir com sabedoria e justiça diante daquilo que venho enfrentando. Como mulher que enfrenta batalhas ocultas e sentimentos pesados lançados por intenções maliciosas, peço que meus clamores sejam acolhidos com misericórdia. Sei que muitos olhares cruzam meu caminho diariamente, mas alguns desses não trazem desejo de bem, e sim inveja, cobiça e o desejo de me ver em ruínas. São olhos que carregam intenções que não pronunciam palavras, mas que exalam uma energia carregada de maldade, partindo principalmente de quem, de modo persistente e oculto,
tenta me atingir com aquilo que guarda em seu coração corrompido. Diante de ti, ó Deus, trago tudo aquilo que não consigo explicar, mas que carrego no espírito como um peso estranho que não me pertence. Trago o olhar maldoso do meu pior inimigo, que parece seguir cada passo meu, não para admirar ou aprender, mas para desejar que tudo ao meu redor seja destruído. São pensamentos lançados em minha direção com rancor, são gestos carregados de inveja disfarçada, sorrisos que escondem intenções sombrias, atitudes que buscam desestabilizar aquilo que foi construído com dedicação. Peço que São Francisco interceda para que toda essa energia contrária seja desfeita pelo teu poder, e que o olhar do inimigo, ao tentar atingir minha paz, seja refletido de volta, não como castigo, mas como lição. Que ele, ao se deparar com o reflexo daquilo que tanto deseja contra mim, compreenda, de uma vez por todas, que não é pelo caminho da maldade que se alcança a luz. São Francisco, com seu coração pacífico e cheio de amor pela verdade, interceda junto a Deus para que toda cobiça que parte do meu pior inimigo encontre um espelho celestial, e que tudo o que ele tentar lançar contra mim, em forma de inveja, desdém ou intenção de destruição, encontre uma barreira invisível, tão forte quanto o escudo que protege os justos. Que esse inimigo, ao ver que seus desejos não prosperam contra mim, sinta a necessidade de olhar para si mesmo e, diante do reflexo da própria intenção maldosa, perceba o vazio de suas escolhas. Que compreenda o peso do que tem feito, e que esse reflexo não traga tormento, mas a chance de reconhecer que nenhum mal desejado a outro pode trazer resultado bom para si. Peço também que São Bento, com sua vida dedicada à verdade e proteção espiritual, seja presença constante ao meu redor. Que o sinal de sua cruz seja como uma muralha que impede a entrada de qualquer mal-olhado, de qualquer pensamento que parta com o intuito de me fazer recuar, adoecer, empobrecer ou me perder. Que todos os olhos grandes lançados contra mim, especialmente aqueles que partem do meu pior inimigo, se percam diante da luz do Senhor e não consigam mais tocar nenhum aspecto da minha existência. Que tudo o que foi direcionado contra minha vida, contra meus bens, contra minhas conquistas, contra minha paz e minha alegria, seja neutralizado, e que esse mesmo inimigo, ao tentar insistir, veja que não há mais espaço para sua inveja me atingir. Que meu trabalho, minhas relações, meu lar, meus sentimentos e tudo o que constitui meu caminho estejam sob a proteção dos céus, para que nem o olhar mais ardiloso, nem o pensamento mais invejoso, nem a palavra mais disfarçada de elogio mal intencionado tenha poder sobre mim. Que toda essa energia que meu inimigo tenta projetar sobre minha história encontre espelhos invisíveis preparados pelo Senhor, para que tudo retorne à origem como forma de aprendizado e consciência. Que ele entenda, ao olhar para si mesmo diante dessas intenções refletidas, que é impossível ter paz quando se deseja o mal alheio. Que os frutos da inveja sejam vistos com clareza por ele, e que, ao perceber o quanto se distanciou da luz, o caminho do arrependimento seja acessado, mesmo que tardiamente. Clamo para que nenhuma armadilha emocional, nenhuma manipulação silenciosa, nenhuma estratégia oculta partindo desse inimigo encontre espaço onde hábito. Que nenhuma negatividade plantada por palavras maliciosas consiga germinar em meus pensamentos. Que nenhum julgamento velado, nenhuma crítica disfarçada, nenhuma comparação feita com desdém tenha poder de me afetar. Que tudo seja devolvido à sua origem, e que quem tentou semear maldade receba, não a vingança, mas a consciência clara daquilo que tentou realizar. Que seja surpreendido pelo próprio reflexo, que se veja diante de um espelho espiritual onde as máscaras caem e onde a verdade não pode mais ser negada.
Peço que minha vida continue seguindo sob o olhar atento de Deus, cercada pela intercessão de São Francisco e São Bento, para que o mal não consiga se aproximar novamente. Que mesmo quando eu não perceber, mesmo quando parecer que tudo está calmo, toda tentativa oculta de me prejudicar seja desfeita antes mesmo de tocar minha realidade. Que o olhar do inimigo, ao tentar me atingir, se depare com a luz de Deus refletindo nele aquilo que tanto tem carregado. Que sua intenção seja frustrada, que sua cobiça perca a direção, que seu olhar seja cego diante daquilo que é meu e não pertence ao alcance dele. Que minha paz não seja tirada por energias que não compreendo por completo, mas que sinto. Que o cansaço causado por esse olhar invejoso seja substituído por serenidade vinda do alto. Que meus caminhos, ainda que difíceis, estejam livres das contaminações invisíveis provocadas por sentimentos distorcidos. Que a inveja não encontre morada nos ambientes por onde passo. Que o olhar maldoso não permaneça onde descanso, onde vivo, onde realizo minhas atividades diárias. Que nenhuma intenção negativa prospere contra mim. Que São Francisco continue sendo inspiração de desapego da vaidade, proteção contra a cobiça e luz nos momentos em que tudo parecer pesado. Que São Bento continue firme como sentinela diante das portas que não podem ser abertas ao mal. Que a cruz que ele ergueu diante do maligno seja a mesma que me guarda. Que o olhar invejoso do inimigo, ao tentar me alcançar novamente, se depare com o reflexo de tudo aquilo que não é permitido para quem deseja o mal. E que, diante de toda tentativa frustrada, esse inimigo finalmente entenda que não se pode caminhar contra os planos de Deus para a vida de ninguém. Que compreenda que nada de bom pode brotar do desejo de derrubar o outro. Que aprenda, por meio da reflexão imposta por teu amor justo, que desejar a queda de alguém é também cavar sua própria queda. Que os olhos dele, antes voltados para a minha vida com cobiça, se voltem para dentro de si, e que essa visão o desperte do adormecimento moral em que escolheu viver. Que tudo o que tentou fazer contra mim se torne instrumento de mudança para ele, não para que encontre vantagem, mas para que deixe de ferir quem não merece ser alvo de maldade. Peço, ainda que esta oração seja ouvida com o coração pleno de Deus, e que nada, absolutamente nada, do que esse inimigo tentar contra mim com olhos cheios de inveja, consiga romper a proteção que vem do alto. Que eu siga em paz, que minha vida seja guardada, que minha alma encontre tranquilidade mesmo diante dos olhares mais sombrios. E que toda tentativa de destruir aquilo que me pertence seja refletida, anulada e compreendida como erro por quem a planejou. Deus de sabedoria infinita, neste instante em que tudo dentro de mim clama por proteção, coloco diante do teu olhar absoluto esta oração construída com verdade e dor. Que São Francisco e São Bento se façam presentes diante do teu trono, como intercessores silenciosos, puros e corajosos, para que toda armadilha espiritual, toda trama oculta e toda manipulação feita por meio de feitiçarias, magias ou encantamentos lançados contra mim por meu pior inimigo sejam quebradas agora e para sempre. Que nenhum plano oculto consiga atingir meu corpo, minha mente, meus caminhos, minha saúde ou meus sentimentos. Que tudo aquilo que tenha sido encomendado, planejado ou invocado contra mim, com o objetivo de me limitar, adoecer, perturbar ou amedrontar, se quebre diante da tua autoridade e da luz que emana dos teus desígnios. Que São Francisco, com sua simplicidade e comunhão com a paz, caminhe espiritualmente ao redor de mim, criando um campo de pureza e serenidade que impeça qualquer energia densa de se fixar. Que sua presença faça calar toda invocação feita contra meu nome.
Que nenhum altar levantado com a finalidade de atingir minha integridade encontre efeito. Que nenhuma palavra falada em segredo para afetar minha existência seja mantida de pé. Que nenhuma oferenda plantada com maldade tenha permanência. Que tudo aquilo que foi projetado nas sombras por meu pior inimigo para prejudicar meu dia, meu descanso, meus sonhos ou minhas relações, perca sua direção e seja neutralizado pela presença viva de Deus em tudo o que sou. Peço também, com humildade e confiança, que São Bento, aquele que tantas vezes enfrentou o mal sem se curvar, esteja comigo em todos os momentos, como escudo contra qualquer tentativa de me atingir espiritualmente. Que o símbolo da cruz abençoada por ele esteja invisivelmente marcado sobre minha cabeça, sobre minha casa, sobre tudo o que tenho e amo, para que nenhum feitiço encontre passagem. Que nenhuma palavra proferida com raiva ou desejo de destruição consiga ultrapassar os muros erguidos pelo bem. Que todo laço amarrado com intenção de me bloquear se desfaça com a força do céu. Que toda vela acesa para me prejudicar se apague diante da tua luz. Que tudo aquilo que foi enterrado, oferecido ou consagrado para me fazer cair seja encontrado e vencido pela tua presença. Que a proteção vinda do alto me guarde sem que eu veja e sem que eu precise compreender cada detalhe do mal que tentaram fazer. Que não seja necessário saber nomes, locais ou rituais para que esse mal perca seu poder. Que tudo aquilo que saiu das mãos do meu pior inimigo com intenção de me amarrar, de roubar minha alegria, de secar minhas finanças, de interferir nos meus relacionamentos, de causar brigas, de semear doença, de tirar meu ânimo, de fazer com que eu me afaste daquilo que é bom, seja desfeito completamente. Que os ventos do céu soprem e levem tudo o que foi preparado para me atingir, que a terra se recuse a aceitar qualquer objeto usado para o mal contra mim, que as águas não carreguem nenhum pensamento contrário ao meu bem, que o fogo não queime por ordem de quem deseja minha queda. Que toda imagem feita em meu nome, toda palavra repetida em rituais contra mim, todo objeto utilizado para me causar algum tipo de atraso, dor ou desequilíbrio, perca sua conexão com minha energia e minha realidade. Que a força das intenções negativas se volte contra quem desejou o mal, não por vingança, mas como consequência clara de uma escolha errada. Que esse inimigo, ao perceber que suas tentativas não surtiram efeito, seja confrontado com a verdade de que ninguém pode desafiar os planos de Deus sobre a vida de alguém sem sofrer as consequências dessa ousadia. Que ele perceba, mesmo que em silêncio, que todo encantamento que desejava me atingir se tornou pó diante do sopro divino. Que minha alma fique protegida contra toda visita noturna feita por espíritos enviados por esse inimigo. Que meus sonhos estejam livres de interferências. Que meu descanso seja blindado por anjos vigilantes. Que meu corpo não adoeça por ações que não se explicam com palavras. Que minha mente não carregue confusões que não nasceram de mim. Que meu caminho não se torne pesado por influências externas. Que minha fé não se abale por energias estranhas. Que meu dia comece e termine com paz, independentemente do que estejam tentando contra mim. Que cada tentativa de feitiçaria enviada para causar medo, perda ou solidão se quebre no instante em que for direcionada a mim. Que a cruz de São Bento esteja fincada no chão da minha casa, no teto do meu lar, no ar que respiro, no alimento que como, nos passos que dou. Que toda palavra de comando proferida contra mim seja cancelada. Que todo encantamento lançado por inveja, por ódio ou por ciúme se transforme em aprendizado para quem tentou usá-lo. Que o olhar de Deus esteja atento sobre todos os gestos ocultos de quem deseja me ver fragilizada.
Que nenhuma oferenda feita em cemitério, em mata, em encruzilhada, em templo pagão ou em qualquer outro espaço espiritual tenha ligação com minha existência. Que toda corrente que tentaram colocar ao redor da minha vida se parta agora, e que nenhuma das amarras projetadas para me fazer adoecer em silêncio tenha continuidade. Que os passos do meu pior inimigo se embaraçem diante do mal que tentou me enviar. Que tudo aquilo que ele buscou por rituais, que planejou em silêncio, que contratou com terceiros, que mentalizou com maldade, que ofertou com sacrifícios, que pronunciou em línguas ocultas, que tentou selar compactos ou alianças contra mim, volte para ele de modo que compreenda a gravidade de brincar com o que não se domina. Que o mal que enviou encontre a própria origem e ali seja contido. Que minha vida não seja terreno fértil para as trevas. Que nenhum encantamento penetre na minha casa, nem na minha mente, nem nos meus relacionamentos, nem nas minhas decisões. Que todo ritual de magia negra, de bruxaria, de amarração, de atraso, de separação, de confusão, de ruína, de loucura, de doença, de falência, de desarmonia familiar, de vícios ou de perda que foi lançado contra mim, se quebre por completo agora. Que nenhuma dessas tentações e perturbações ganhe espaço onde habito. Que a proteção vinda do alto me cubra sem cessar. Que nenhuma tentativa nova encontre mais caminhos. Que todos os portais usados para me atingir sejam lacrados pelo poder de Deus. Que o mal que partiu do meu pior inimigo nunca mais encontre acesso. Que minha fé continue intacta mesmo quando tudo parecer contrário. Que minha mente reconheça a presença divina me guardando. Que São Francisco, com sua sensibilidade diante da criação e sua humildade profunda, me acompanhe em cada momento onde o invisível se manifesta. Que a luz que o acompanhava em vida continue irradiando ao meu redor. Que sua presença seja detectada por qualquer entidade que tenha sido enviada contra mim, e que isso as afaste imediatamente. Que São Bento, com sua autoridade contra o mal e com o poder que o Senhor concedeu a ele, seja escudo permanente na minha rotina. Que a mesma cruz que derrotou demônios no passado seja agora símbolo da vitória sobre toda prática de magia dirigida contra mim. Que meu nome não ecoe em nenhum altar de feitiçaria. Que minha imagem não seja mais usada em nenhum ritual. Que minha energia não seja manipulada por ninguém. Que meu espírito reconheça somente o toque de Deus. Que toda corrente invisível que vinha sendo sentida, mas não compreendida, seja quebrada. Que todo desânimo repentino, toda sensação de peso inexplicável, toda falta de ânimo ou perda de sentido, sejam substituídos por clareza, vigor e tranquilidade. Que tudo o que vinha me afastando de mim mesma, da fé, da luz e da alegria, tenha fim. Que todo trabalho encomendado contra mim perca validade. Que toda amarra feita para me confundir, para me parar, para me colocar em dor ou em ruína, perca o poder. Que tudo que não nasceu em Deus e que vinha se escondendo nas sombras encontre agora luz, e que nessa luz seja desfeito, sem chance de retorno. E que, por meio dessa oração, a justiça de Deus prevaleça, trazendo paz aos que buscam o bem e aprendizado aos que insistem no mal. Que meu pior inimigo entenda que jamais terá controle sobre quem está guardada por Deus, cercada pela intercessão de São Francisco e São Bento. Que esse inimigo se cale, que se afaste e que jamais volte a tentar atingir aquilo que carrego comigo, pois tudo o que é meu está protegido pelas mãos daquele que rege o céu e a terra. Senhor de toda luz e verdade, que tudo vê e tudo conhece, neste instante clamo em silêncio pela tua presença ao lado de São Francisco e São Bento, pedindo que ambos intercedam junto a ti em meu favor.
Que as influências negativas que têm tentado se aproximar de minha vida sejam imediatamente afastadas, que percam qualquer acesso ou ligação com minha existência. Que tudo aquilo que busca confundir meus pensamentos, distorcer minhas emoções, enfraquecer minha motivação, perturbar meu descanso e desequilibrar minha paz seja arrancado com autoridade divina e lançado para longe, sem retorno. Que nenhuma energia maliciosa, pensamento de inveja, desejo de ruína, palavra amaldiçoada, vibração de rancor ou intento perverso se mantenha próximo ao meu nome, à minha presença, ao meu caminho, às minhas decisões ou ao meu lar. Que São Francisco, com sua alma transparente, com sua paz interior e com sua união com o bem, leve até Deus cada pequeno suspiro meu, cada inquietação que nasce sem explicação, cada sensação de opressão que tenta se instalar. Que Ele se aproxime de mim com sua simplicidade serena, criando ao meu redor um espaço de serenidade onde nenhuma sombra consiga se estender. Que toda energia de desânimo, angústia, medo ou raiva desapareça diante do equilíbrio espiritual que brota de sua intercessão. Que o ambiente ao meu redor seja limpo de tudo aquilo que se arrasta silenciosamente para gerar confusão, cansaço e instabilidade. Que São Francisco, que tantas vezes buscou o céu mesmo em meio ao caos do mundo, interceda para que meus dias se tornem mais leves, que minha mente recupere a clareza, que meu corpo reencontre a tranquilidade e que minha alma repouse em paz. E que São Bento, cuja história traz a marca da resistência ao mal e da proteção contra tudo aquilo que foge da luz divina, esteja vigilante ao meu lado. Que cada símbolo ligado à sua proteção se manifeste espiritualmente ao meu redor, nas portas da minha casa, nas janelas, nos espelhos, nos objetos, nas roupas, nas palavras que saem da minha boca, para que nada estranho consiga entrar ou se manter. Que todos os pensamentos direcionados com intenção de me atingir percam sua rota. Que toda negatividade lançada no silêncio de uma mente rancorosa se desfaça antes de tocar qualquer parte da minha realidade. Que as presenças espirituais que não pertencem ao bem, e que tentam se aproximar usando qualquer brecha emocional ou espiritual, desapareçam sem deixar vestígios. Que tudo aquilo que alguém tentou construir contra mim, mesmo em segredo, se quebre no instante em que tocar no muro invisível de proteção que se levanta por ordem divina. Que as portas que não pertencem a mim se fechem. Que as palavras que me dirigem com duplo sentido percam força. Que os olhares carregados de julgamento não encontrem acesso. Que as intenções camufladas de amizade que, na verdade, escondem inveja e desejo de ver minha vida desestruturada, sejam mantidas distantes. Que nenhuma presença interesseira permaneça ao meu lado. Que todas as ligações criadas por engano sejam desfeitas sem dor. Que todo laço emocional que me prende ao passado e me impede de caminhar em paz seja finalizado com discernimento. Que as energias que não pertencem ao bem sejam percebidas por minha alma antes que se fixem e, assim, afastadas. Que minha casa se torne um refúgio onde a paz encontre morada. Que nenhum som carregado de irritação ou conflito preencha meus cômodos. Que nenhum objeto sirva como ponto de entrada para a negatividade. Que nenhum lugar por onde eu passe carregue rastros de vibração que não correspondem ao equilíbrio que busco manter. Que São Bento, com sua autoridade dada por ti, me guarde nas horas em que estou acordada e também nos momentos em que durmo, para que nenhum espírito mal-intencionado se aproxime. Que as palavras lançadas com maldade em minha ausência sejam caladas no exato instante em que são ditas. Que os caminhos que conduzem a energias destrutivas se tornem invisíveis aos meus pés. Que minha vida,
protegida pela presença de São Francisco e São Bento, encontre resguardo diante de tudo o que tenta me apagar. Que pensamentos de autossabotagem cessem. Que comparações injustas não me afetem. Que vozes externas que apenas me diminuem sejam silenciadas. Que nenhuma vibração negativa relacionada ao passado ainda atue no meu presente. Que tudo que foi alimentado por mágoas antigas se transforme em aprendizado, e que essas memórias não tenham mais domínio sobre meu agora. Que minha mente se liberte das prisões invisíveis que insistem em me paralisar. Que todo desânimo sem causa aparente desapareça. Que as crises silenciosas não mais se instalem. Que todo o peso espiritual que não pertence à minha essência se desfaça. Que os caminhos de dor plantados por terceiros sejam substituídos por sendas de equilíbrio. Que toda influência maligna, todo olhar direcionado com rancor, toda palavra escrita com intenção de prejudicar, todo pensamento recorrente vindo de alguém que deseja me ver distante da paz, sejam devolvidos ao vazio de onde vieram. Que nenhuma dessas manifestações encontre campo fértil para permanecer. Que tudo aquilo que se aproxima com o disfarce de interesse positivo, mas carrega em si o desejo de me diminuir, seja revelado em tempo oportuno para que nenhuma armadilha se concretize. Que o alimento que como, o ar que respiro, a água que bebo e cada pequeno gesto meu sejam blindados espiritualmente. Que São Francisco caminhe silenciosamente ao meu lado, me mostrando o valor da simplicidade, da pureza de intenções, da vida em sintonia com o bem. Que sua presença afaste toda a carga negativa lançada mesmo em pequenas atitudes. Que São Bento, com seu olhar vigilante e com o símbolo da cruz sobre sua proteção, esteja diante de mim sempre que uma ameaça invisível surgir. Que nenhum portal espiritual negativo se mantenha aberto ao meu redor. Que nenhum chamado feito em rituais obscuros tenha qualquer efeito contra minha tranquilidade. Que tudo aquilo que chega com a intenção de sugar minha energia seja imediatamente afastado. Que tudo que se aproxima com o peso de pensamentos ruins, sentimentos confusos e intenções ocultas, seja impedido de permanecer. Que as decisões erradas que tentei corrigir não sejam mais usadas como ponto de entrada para vibrações pesadas. Que a culpa não se mantenha como corrente. Que a insegurança não se alimente de memórias difíceis. Que a dúvida não domine minha fé. Que a tristeza não tome o lugar da gratidão. Que a raiva não substitua a paciência. Que a pressa não roube a sabedoria. Que tudo o que, de alguma maneira, esteja sendo gerado contra mim no mundo espiritual sem o meu conhecimento, mas que tenha o potencial de me atingir, seja detido por mãos divinas. Que as armadilhas não se concretizem. Que os caminhos de desordem se fechem. Que as ligações com o que não provém do bem sejam cortadas. Que minha intuição seja sensível ao teu sopro, e que minha alma saiba onde permanecer e de onde se afastar. Que o discernimento se manifeste antes de qualquer escolha importante. Que as distrações que apenas servem para me afastar do bem sejam superadas com sabedoria. Que nenhuma palavra dita por raiva, nenhum desejo carregado de ciúmes, nenhuma prece feita por inveja, nenhuma maldição disfarçada de conselho, nenhum julgamento disfarçado de preocupação, nenhuma mentira contada para me afastar da verdade, tenha sucesso. Que nenhuma dessas manifestações consiga espaço na minha vida. Que minha vida esteja guardada pela presença amorosa de Deus, pela simplicidade de São Francisco e pela proteção poderosa de São Bento. Que minha alma saiba descansar em paz, mesmo diante do barulho do mundo.
Que tudo aquilo que não pertence à luz desapareça, e que a serenidade permaneça comigo em todos os meus dias. Em nome de Jesus Cristo, nosso Salvador e Redentor, que assim seja, hoje e sempre. Amém.